Carmen, um jogo de amor e sedução que está enlouquecendo José. Por que você está pensando que eu sou o quê? Um brinquedo? Uma peteca que você joga de um lado para o outro, é isso? E desafiando a personalidade de Camilo. Não falei que essa mulher não prestava? Não quer me ver mais, não, é? Carmen, nesta quarta, 9:30 da noite. Rede Manchete.